Rapaziada, nesse vídeo eu tá usando o Save. Ele é um tanquezinho automático 4.0 da Suécia. Ele carrega 1 segundo, ponto 2, mano. Vamos testar ele aqui na partidinha e vamos ver o tanto que a gente consegue matar. Beleza? E bora lá. Bora lá, rapaziada. Começando mais uma partidinha aqui. Vamos avançar. Mano, eu vou pelo lado esquerdo aqui que eu quero ver se eu pego alguém aqui, mano. Mano, tá escutando barulho ali. Opa, apareceu um aqui. Ah, tá louco, velho. Que isso? Tem um carro aqui, apareceu. Boa, toma também. Mano, esses aviões passando aqui, daqui a pouco eu tomo um tiro aqui, já era, velho. Tem um cara aqui, cadê ele? Eu tô escutando. Olha ele ali. Toma. Em meio. Nossa, mano, me matou, velho. Tem um cara ali na frente. Olha lá, ele lá. Tancou? Não. Peguei. Tem dois ali, mano. Debaixo da bandeira, pegando a bandeira. Ai, pra baixo. Boa. Nossa! 2 tirinhos. Pera aí. Tá vindo. Vou se esconder aqui, mano. Põe a caixinha aqui já pra ir recarregando. Tem mais, mano. Daqui a pouco tá chegando aí. Olha o barulho dele. Ai, em mim. Não. Ah, foi nele. Boa. Show. Nossa. Aí sim, hein. Ó, tem um chegando aqui perto. Tá bem pertinho ele, hein. Ó, passou ali. Não me viu. Não me viu. Parou? Ah, aqui. Toma. Toma. 5 killzinhas já, mano. Aí tô ouvindo um aqui pertinho aqui, cara. Tem um bem perto. Não sei se ele já me ouviu. Acho que já me ouviu, tá aqui. E aí? Ah, morreu, mano. Oh. Nossa. Eita. Uma assistência. Lá na base. Nossa, toma. Vem no cucuruco. Mano. Aqui na direita. Pera aí. Ai, tá aqui, velho. Nossa, toma. Um cara aqui. Nossa, toma essa. Eles, hein? Ah, tá aqui, safado. Peraí, pegar um. Aí. Toma. Nossa, 2 lá, velho. Ixi, errei. Mais um. Nossa, não acredito que passou. Aí, boa. Nossa, velho. Ah, caramba, acabou a munição, mano.
Bem na hora. Tô escutando aqui na minha esquerda, velho. Pera aí. Tem que esperar ele passar aqui, mano. Tá vindo. Parou, tá vindo de novo. Tomara que ele não me ouviu aqui, mano. Ai, ai. Pera aí, vou tentar pegar os caras de novo aqui. Mano, que lugarzinho bom aqui, viu? Ah, tá ali, ó, tá atirando. Toma. Aqui. Vira. Tampou. Nossa. Isso, rapaz. Cadê? Ah, outro lá. Passou lá. O parceiro deu nele. Ah, apareceu outro. Toma. Tem mais um aqui. Isso. Delícia, cara. Será que tem mais algum? Nossa, velho. Quase que eu morro pra ele, mano. Tem mais? Tô escutando aqui na direita. Ai, tem outro aqui. Nossa, tá louco, cara persistente pra morrer, velho. Outro ali. Vai, dá ré. Vira. Toma. Ai, mano, que pancada, velho. Esse tanque é bom demais, mano. Boa, ganhamos. Show de bola. 12 killzinhas, rapaziada.